Olha, você pode fazer para sua empresa, para sua família com monograma e até mesmo para o seu restaurante. Pratos decorados é aqui mesmo, agora Porcelana Bianca. Aliás, eles têm tudo o que você precisa, a reposição é garantida, já que eles têm estrutura própria. Tem mais de 5 mil itens para você escolher à vontade. Louça branca para você comprar, para você repor de acordo com a sua necessidade. A linha completa de copos, faqueiro. Gente, isso aqui, olha, conjunto de facas Tramontina está num preço nota 10. Vem conferir que você vai levar, tá? E é claro que ele tem as promoções especiais para o shopping. Tudo bom, Fernando? Tudo bom. Vamos começar pelos pratos? Bom, aqui, olha, a gente tem... Porcelana Schmidt, a linha Prisma ou Pomerode, o raso ou fundo, qualquer peça, R$3,50 quase. Então é um preço muito bom. E aqui ao lado, qual é esse? Esse é da Germer, é Iguaçu e Itaipu. O raso ou fundo, R$1,99. Para quem tem restaurante, churrascaria... Uma excelente opção. Muito bom preço. Agora olha, pro friozinho, para você tomar o seu caldo predileto, né? É uma xícara Cozane, né? Jumbo, R$3,70. E aqui, olha, também pro chá ou pro seu cappuccino gostoso cremoso. São essas canecas que saem a... Essas aqui é quanto? R$1,20. R$1,20. Gente, que maravilha. Olha, talheres. Da Tramontina, linha poliúdica de cabo de madeira, qualquer peça, mesa e sobremesa, sai a R$0,92. E ele tá te esperando de segunda a sexta-feira das? Às 9 até às 19 horas, sábado até às 18 horas. E para comprar aqui é muito fácil, você vai pagar tudo facilitado. Como é que é, Fernando? Você vai pagar tudo em 3 vezes, aceitamos todos os cartões de crédito. Crédito ou à vista com 5% segurando o seu cheque 15 dias. Maravilha. Rua Gaivota? 1339, telefone 542-2182. Porcelana Bianca, melhor preço de São Paulo. Tenho certeza que você vai gostar. Vem.